Pessoal, tudo bom? Olha que barrado lindo, que trabalho lindo nós vamos fazer na aula de hoje. Eu sou a Graça do canal Arte aos Quatro Ventos e hoje o que, que eu trouxe para vocês? Um barrado de crochê em toalha de rosto, tá? É esse mesmo motivo ele pode ser aplicado na toalha de banho porque aí a gente faz o jogo, não é verdade? Então o da toalha de rosto ele acompanha a toalha de banho. Então, o que que eu fiz? Eu tenho o gráfico desse aqui, tá disponível no, no, no site a partir de segunda-feira, dia, dia 12 de abril de 2021, já tá disponível no site, e vocês lá vão encontrar tanto o desenho, tá? Com a quantidade para a toalha de rosto e para a toalha de banho. Vocês vão ver que eu fiz a contagem direitinho da toalha de rosto durante a aula. E a toalha de banho, uma consequência, vai só aumentar a quantidade de bicos, ok? É, a preferência desse daqui é linha de algodão, viu, gente? Que se é, vocês usarem a secadora de roupa, a linha de algodão é mais, mais recomendada, tá bom? O, os detalhes técnicos, gente. Aonde estão os detalhes técnicos? Vocês olhando o vídeo, né, a descrição do vídeo, vai vir um primeiro link. Esse link leva vocês para o blog e no blog tá assim de foto pra vocês verem. Dá pra ver mais detalhes, dá pra vocês ficarem é, com mais informações, tá? Sobre o trabalho que a gente tá fazendo. Então é interessante vocês conhecerem o blog do Arte aos Quatro Ventos. Ele está dentro do meu site, tá bom? Tem o link lá, é só você vocês irem é tranquilo e o que eu quero pedir para vocês, gente, é muito importante o compartilhamento de vocês é, das aulas para nas suas redes sociais, para os seus amigos, seus grupos de crochê, para ajudar o canal Arte aos Quatro Ventos a crescer e a, principalmente outras pessoas também aprenderem o nosso trabalho, ok, pessoal? Vamos continuar até já. Sabe aquele pedido que é sempre feito? Inscreva-se no canal, acione o sininho e deixe o like para a gente. Esses pedidos são fundamentais para que você receba as notificações do YouTube quando eu coloco conteúdo para vocês e ajuda muito mais pessoas a encontrar o canal Arte aos Quatro Ventos. Então inscreva-se no nosso canal, deixe o like e acione o sininho. Muito obrigada! Apresentando os materiais da aula de hoje, gente, eu vou trabalhar com a Pinguim 1000, 100% algodão, o tex dela é 148. Ela é bem macia, bem gostosa de trabalhar também. É, vocês podem usar é, na toalha de banho a linha que vocês preferirem. Hoje eu vou fazer com a mil para a gente ver o caimento, depois eu vou fazer outras com outras texturas para vocês verem o caimento também tá bom a toalha de rosto que eu estou usando é esta daqui no tamanho de 41 por 70 centímetros ok e é isso que nós vamos depois na aula ver é, como que a gente vai lidar com esses 41 centímetros esses materiais que eu falei Inclusive a agulha, que é essa aqui que eu vou usar. Eu vou trabalhar com agulha de 1,25, meu ponto vai ficar bem legal. E tudo isso vocês encontram no Armarinho São José, que é a loja parceira do nosso canal. Na descrição do vídeo tem o um link do Armarinho São José para vocês conhecerem. O site é muito fácil de comprar, os preços estão bons, entrega rápido, o atendimento deles é 100% e a variedade é muito grande. Tá bom, pessoal? Cliquem no link que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vamos para nossa aula, até já. Iniciando o nosso trabalho, gente. A contagem em toalhas, eu gosto em e em qualquer coisa. Eu gosto de fazer ela antes. E aí eu tive tive que desenvolver uma técnica para ajudar a fazer o cálculo da faixa avulsa, tá? Então, o que, que eu oriento vocês a fazerem? Eu quero que vocês façam um gabarito da linha que vocês escolherem. O que, que é um gabarito? É fazer dois quadradinhos assim, olha, no crochê vertical fazer, fazer essa tripinha aqui mesmo, de dois quadradinhos. É, esse aqui eu fiz no tamanho de pano de prato. Ok? E é o único que eu uso. Porque quando eu faço a toalha de banho, eu dobro a toalha de banho no meio, vejo quantos quadradinhos que eu preciso fazer e tá resolvido. Ok? Então, depois que vocês fizeram o gabarito, vocês vão colocar não é para esticar é colocar o gabarito em cima da toalha aqui, olha. Tá vendo que eu não estou espichando, gente, eu estou colocando. Por que que eu tô fazendo isso? Porque se na contagem, se eu precisar dar uma esticadinha, vai ficar bom, tá? Então eu tenho até aqui, olha, é onde ele está colocado.

no gabarito vocês conseguem 59, tá? É... Vocês vão pegar aqui junto comigo o desenho, tá? No desenho, aqui eu fiz rapidinho no computador, gente, então aqui começa com a carreira de quadradinho vazio, mas vocês viram que eu marquei aqui, olha... Eu não considerei ela por enquanto. Então, cada motivo aqui, ele vai ter oito quadradinhos, eu já marquei aqui para vocês. Vocês estão vendo que ele começa aqui, ó. ele começa nesse aqui que é mais aberto, tá vendo? E acaba aqui, ó. Acabou aqui. Aqui já começa o outro. Então, os oito são daqui até aqui. Então, o que, que eu tenho que considerar na minha contagem? Que são múltiplos de oito mais um, isso é certeiro que eu tenho que fazer. Então, ó, múltiplos de oito mais um: 32, 40, 48. Depois aqui, 56, se ficou mais um, 57. Certo? Agora, gente, tá vendo essa carreirinha aqui lateral? Isso aqui é a base do começo e do fim, que vocês vão usar se for necessário na contagem de vocês. Aqui no meu, olha, deu 57. Se eu fizer direto aqui e aqui, a minha contagem inicial deu 59. Então eu posso tranquilamente colocar, começar o meu trabalho a partir daqui, olha, da carreirinha vazia e depois começo aqui. E aqui então eu vou trabalhar com mais esta aqui. Então eu consigo fazer do jeito que está o gráfico aqui 59 quadradinhos tranquilamente. Tá, e vocês fazem. Façam a conta de acordo com o pano ou a toalha de vocês. Se vocês comprarem uma toalha desse tamanho igual ao meu, tá fácil. Nós todos vamos trabalhar aqui. Se a toalha for a de banho, no gráfico que eu vou fazer, é, em abril ele tá em abril de dois, em abril, maio de 2021, ele já vai estar tá disponível no site para vocês adquirirem. Agora no gráfico eu vou colocar a contagem da toalha de banho também, quantos motivos que cabem, ok? Essa parte aqui, gente, é o lacê, que, que vocês viram lá na introdução. Esse lacê vocês façam se vocês quiserem, mas é um charme, tá? Quem quiser colocar, fica um charme, ok? Então aqui, gente, deixa eu já falar a parte da bainha e do caseado. O que, que eu gosto de fazer? eu gosto de pegar aqui ó e fazer uma linha uma linha de direção aqui pra mim essa caneta aqui depois ela apaga tá e quando eu depois que eu fizer a faixa o que, que eu vou fazer eu vou fazer o caseado na contagem na contagem que eu tenho Ok? Vocês podem fazer, eu risquei do direito. Deixa eu ver uma coisa. Não, eu vou riscar de novo. E vou fazer esse risco pelo lado do avesso. Porque aí a emenda fica do lado do direito, vai ficar mais bonito. Tá bom? Então, deixem aqui e façam o caseado. Aí, vocês usam a dica número 6, tá? A dica número 6, eu já expliquei para vocês. Vocês vão dividir aqui. Se quiserem dividir em quatro pode ser. Se quiser dividir em oito, pode ser também. Eu gosto de dividir em oito. Ó. porque aí eu pego o quê? Eu tenho que fazer 59 quadradinhos. Aí em cada espacinho, tem alguns que eu vou fazer sete, tem alguns que eu vou fazer oito. É só fazer a conta na calculadora quantos quadradinhos a gente faz em cada espaço desse. Que eu marcar, ok? Se eu fizer oito é, em cada um, oito vezes oito, 64. É muito caseado. Então, não são oito em todos. Alguns vão ter oito e alguns vão ter sete, ok? Então, é um, um caseado bem justinho aqui na beiradinha, mas façam pelo lado do avesso, ok, pessoal? J vou pegar o material para gente iniciar a faixa, até já. Agora vamos trabalhar aqui, gente. Aqui tá me marcando que eu tenho que fazer 14 quadradinhos, tá? Eu vou ainda aperfeiçoar aquela técnica de fazer a fileira de quadradinhos. Eu não vou fazer as correntinhas hoje. O que nós temos que prestar atenção é o seguinte, vocês estão vendo que aquele já pede quadradinho cheio, né? Aqui e aqui. Estão vendo aqui é aumento. Esse aumento eu já vou trazer quando eu fizer essas carreirinhas aqui. Então, quando eu começar os quadradinhos, eu já começo por este lado aqui, olha. Então, o meu início é este aqui. Então, vamos lá. Meu primeiro quadradinho, ele é vazio. Então, olha o que, que nós vamos fazer. Um, dois, três é a base de baixo. Um, dois, três é a virada. Mais um, dois, três é o fechamento do quadradinho. Então a gente começa com nove correntinhas e um ponto alto aqui na primeira. Ok? Agora eu vou fazer este cheio. Então eu puxo um, dois, três. Viro aqui coloco dois aqui dentro, e fecho aqui ó, um quadradinho cheio agora dois vazios: um, dois, três, quatro, cinco. Vira pra cá. Vazio, mais um, um, dois, três, quatro, cinco, vira pra cá, vazio, opa, escapou. Agora o cheio de novo, que é este aqui. Um, dois, três, vira para cá, preenche aqui. Ok. E agora, gente, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove quadradinhos vazios. Eu vou fazer os meus nove e já retorno com vocês, tá bom? Fiz aqui os quadradinhos vazios, gente. Então, nós tecemos assim e agora nós vamos começar a trabalhar com ela neste sentido, tá? E o que, que vem agora? Ele vem esse primeiro aumento aqui que é de quatro quadradinhos. Então, eu vou por partes, porque nós já vamos ter que deixar engatilhado este aumento aqui. Então, vamos lá. Se são quatro quadradinhos, eu tenho que puxar 12 correntinhas. São três correntinhas para cada quadradinho. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isto aqui é dos quadradinhos. Agora eu faço mais uma, então 13. E vou aqui, gente, neste ponto aqui anterior, fazer um ponto baixo, mas bem apertadinho. É só uma marca. Que eu quero aqui, porque a gente tem que fazer o outro aumento, então ele é bem tiquinho, ó, bem tiquinho. Não é um, um, um ponto alto, um ponto baixo, é de, de volume, é só para ele dar uma marca. Agora, olha, eu subo três de, três correntinhas seria já o meu primeiro ponto alto daqui que eu voltei aqui, certo. E agora eu já vou deixar preparado este aumento aqui. Então eu fiz três desse, vou fazer mais quatro, então um total de sete. Viro aqui também e faço um ponto baixo, dois pontos baixos, prendendo aqui na correntinha que eu coloquei agora, nessa sete. Dois. Agora, três e o quarto ponto baixo. Tá? Então eu vou deixar, eu falo que é um rabinho. Já fica o rabinho feito aqui para a próxima carreira. E agora, o que que eu vou fazer? O restante dos pontos que faltam, 12 pontos altos. Falta, perdão. São total de 12 Aqui eu já tenho um, então agora eu vou colocar mais onze pontos altos aqui: um, dois, três, quatro. Cinco, cinco, eu quero fazer todos para vocês verem junto comigo, seis, sete, oito e que demora para fazer mesmo, viu gente? oito, nove Dez, agora aqui ó, onze e doze, ok? Facinho, né? Então, gente, é fazer desta forma: treze correntinhas e vira um pontinho baixo aqui, bem pequenininho. Aí sobe mais sete correntinhas, faz quatro pontos baixos, e aí sim começa a carreira. Ok, o que acontece agora? Nós vamos fazer esta carreira aqui. Ela é abertinha. É o que dá o, o, o é um, um desenho que forma tá, um, dois, três, quatro, cinco. Pula dois e prende aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Pula dois e prende aqui. Tá? São quatro espaços que eu tenho que fazer. Um, dois, três, quatro, cinco. São terceiro, um, dois, três, quatro, cinco. O quarto, tá? Aí vai uma carreira, um quadradinho vazio. Este e este aqui vão sempre se manter cheio, e como ele tá invertido, é assim: olha. Eu pego aqui nesse, coloco dois pontos altos aqui no meio e o quadradinho vazio aqui pro lado de cá, tá vendo? Fica só invertido e não tem problema nenhum. Aqui começa o lacê, um, dois, três, vem aqui, e um, dois, três, aqui. A mesma coisa, vai colocar dois pontos altos aqui dentro. Um, dois, e fecha aqui, ok? E aí o quadradinho vazio. Próxima carreira: aqui no canto vocês podem fazer sem piscar. Três, quatro, cinco, vira o trabalho. E faz ó quadradinho vazio, quadradinho cheio, lacer um, dois, três, quatro, cinco, vem aqui quadradinho cheio. E agora tem que olhar o que a gente tem que fazer. Ok? O que, que eu vou fazer? Um quadradinho vazio e vou fazer cheio até encostar aqui no aumento. Então vamos lá. Um quadradinho vazio. E aqui, gente, eu vou recomendar para vocês fazerem preso. É um trabalho delicado e merece, tá? Um, tá vendo que eu tô prendendo, ó? Dois, três, quatro e cinco. Então tem cinco ponto, pontos altos em cima, das cinco correntinhas. Eu vou fazer este, este, esse e já volto com vocês aqui, tá bom? Cheguei aqui. Agora, o que que vem? Olha, dois quadradinhos vazios aqui em cima desse. Um. E dois, e aqui o que, que eu faço? Eu completo esses dois e avanço um para cá. Que eu já deixei o rabinho para ser o aumento, tá. dois, quatro, cinco, seis e aqui, olha, aquelas correntinhas elas estão aqui naquele último ponto baixo. Nós fizemos quatro, lembra? Então aqui o que que eu tenho? Já pus um em cima daquele ponto baixo e agora eu coloco os outros três e o meu aumento fica perfeito, gente. Fica perfeito. Olha aqui, ó. Dá um pouquinho de trabalho fazer o aumento dessa forma, dá, dá bastante trabalho, tá? Bastante trabalho, mas é, fica perfeito e é isso que a gente quer, que o nosso crochê se aperfeiçoe cada dia mais. Muito bem. Agora, o que que eu vou fazer, gente? Eu fiz este aqui, tá? Eu tenho que é, preparar esse ou a próxima carreira, então eu vou puxar um quadradinho de aumento. Eu vou pôr uma, duas, três correntinhas. Venho aqui na segunda e já puxo um pontinho baixo que já vai dar este primeiro ponto alto aqui, ó, tá? E já preparo o rabinho para próximo. Então eu fiz três, quatro, cinco, seis e sete. Viro aqui e vou fazer quatro pontos baixos. Um, dois, três e Quatro. certo? Aqui. Aí, eu já tô com esses pontos, essas correntinhas que já é o primeiro ponto alto. Aqui, eu coloco mais dois pontos altos. Quer ver? Um, que já tá das correntinhas. Dois. E três. E o meu aumento já tá pronto. Olha aqui, aumentei este quadradinho aqui e deixei pronto para o próximo. Agora eu vou seguir aqui com pontos altos. Esse bico vai sempre se manter assim. Olha aqui, ó. Quando eu chegar aqui, eu prendo este último. Quando tiver faltando três, é porque eu já tô aqui, olha. Eu vou de novo fazer um dentinho aqui de dois quadradinhos. Um. E dois. E aqui, o que que começa, olha, fiz esses dois aqui, e vou fazer dois quadradinhos cheios. Um aqui fora. E um em cima do primeiro aqui, olha. Então, eu ando mais três pontos altos. O total aqui são sete pontos altos, aqui, ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E agora eu sigo com um quadradinho vazio até lá em cima, tá? Eu vou fazer quadradinho vazio, vou chegar aqui no lacê, vou explicar mais uma vez e a partir daqui eu já começo a não mostrar mais o canto, tá bom? E aqui, gente, olha como tá ficando bonito. Nós vamos ver o efeito total dele quando ele estiver pronto. Aqui que eu acabar o bico inteiro, tá bom? Já volto. Cheguei aqui no canto, então daqui para frente aqui vai alternar. Ora vai prender com ponto baixo aqui. E não, se aqui foi com ponto baixo, a próxima carreira ela vai ser com as cinco correntinhas. Querem ver? Que rapidinho eu chego aqui na um, dois, três, quatro, cinco que aí a partir da próxima carreira eu já trago o trabalho virado para aula não ficar tão extensa por causa do canto aqui tá então assim ó tem ser um dois três quatro cinco e continua Tá bom? Agora é assim, gente. Aqui dentro vai dar um total de, de cinco quadradinhos vazios aqui, no, no total, aqui, né? E nós vamos indo. Vamos indo mais uma carreira. Quando eu chegar aqui, olha, então eu fiz esta de quadradinho cheio e fiz essa. Quando eu chegar aqui na volta dessa carreira, nós já vamos estar fazendo esta aqui. Tá bom? Já retorna. Cheguei aqui, então eu vou passar um quadradinho branco para cima aqui, branco não vazio, e vou encher este aqui e mais este aqui. Agora, dois quadradinhos vazios. É geométrico, né, gente? O desenho geométrico ele toma formas. E conforme ele toma formas, ele, ele pega uma lógica de trabalho. Agora eu vou encher de ponto alto até aqui o rabinho aqui. Tá bom? Já retorno com vocês. Cheguei aqui. Então, olha onde eu tô, gente. Olha o que eu faço para eu não me perder no gráfico. Eu sei que aqui são esses cinco. Quando eu chego na terceira carreira, aqui é o último aumento que eu dou. Então, olha como tá fácil da gente finalizar esse lado aqui: um, dois, três e quatro. Não preciso me preocupar em deixar rabinho, porque a próxima já vem diminuição. Eu só vou aumentar este aqui, então eu dou um pontinho baixo aqui, subo duas correntinhas, coloco mais dois pontos altos aqui e aqui eu vou fazer. os quadradinhos cheios. Então eu tô nesse bico aqui já, olha. Vou dar dois quadradinhos vazios quando chegar lá na ponta, recolhendo um. Já tô chegando aqui. Olha, quando sobrar três, é porque eu já cheguei aqui. Um, dois. Vou fazer dois quadradinhos vazios. Aqui. E agora, ó, dois quadradinhos vazios. Agora eu faço dois cheios. Eu pego um aqui. Coloco mais três pontos altos que fecho o outro quadradinho. Aqui, ó. Tá. E agora o que que faz? Vai tudo quadradinho vazio, faz o lacê da ponta e volta. Quando eu chegar no retorno. Eu vou voltar com o retorno com vocês aqui na gravação quando eu chegar com os quadradinhos vazios aqui. Então vamos lá, repassando. A partir daqui eu vou, quadradinho vazio, faço o meu lacê, volto o meu lacê e paro aqui. E aí eu já vou estar de volta com vocês, tá bom? Até já. Retornando aqui com vocês, gente. Então, como eu falei, o meu ponto de contagem de conferência é aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Então eu tô fazendo esta carreira aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Então o que que acontece aqui? Começa a diminuição do bico. Então eu vou fazer um quadradinho cheio aqui, trazendo o bico para dentro. E vou fazer aqui mais três pontos altos. Quer ver? Pronto, fiz aqui. Agora o que, que eu faço? Dois quadradinhos cheios e rec... dois quadradinhos vazios, e vou recolher um na ponta também. Um e dois, e aí vem para cá. Vem aqui, olha, passa preenchendo esses pontos altos aqui, quando faltar três para acabar, é onde a gente para de diminuir, que é o último quadradinho, olha aqui: ó. um, dois, três. Então, este aqui é o último. E agora é o inverso. Agora eu fiz esse aqui. Agora eu vou fazer este. Então, a lógica continua a mesma. Aqui vocês podem voltar com o ponto baixo ou o baixíssimo, o que for melhor para vocês, vou voltar com o baixíssimo aqui ó. Mas pode ser com o baixo também, tá? Como vocês preferirem, um, dois, três no quarto. Eu subo as três correntinhas e vou diminuir um aqui também, e vou passar um para lá. Passei um. Agora a mesma coisa. De novo, dois quadradinhos. Olha aqui, ó. dois quadradinhos e sobe um. De novo. Um. E dois. Aí faz este aqui. Pronto, vem para cá agora, faz todo branco, volta. Quando chegar aqui, eu retorno com vocês, tá? Até já. Voltei aqui, gente, e olha o que eu falo para vocês. Vamos conferir. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. O que que acontece com essa carreira? Eu já estou aqui, olha. Nos pontos altos, já fechando um motivo. Então, a partir daqui, na mesma direção desta aqui, eu começo a encher tudo de ponto alto, tá? Coloco dois aqui. Ai, ah, eu dei uma correntinha, por isso que tá feio aqui. Coloco dois pontos altos aqui, e um na ponta. Dois pontos altos aqui. E um aqui. De novo, tá? Então, vai descer até aqui. Quando chegar aqui, então, ele vai encostar aqui e vai parar neste quadradinho aqui. Ok? Vou fazer até aqui e já retorno. Agora, gente, olha, eu tô nesta carreira aqui. Então, agora o desenho ele começa a pegar a junção um com o outro. Esse, essa abertura que eu dei aqui de quatro é essa que vai sair agora grudadinha um com o outro. Então, olha, o que, que eu vou fazer aqui? Eu fechei. Deixa eu ver onde que eu tô aqui. Eu desci a carreira, vou fazer dois quadradinhos e vou fazer a diminuição aqui também. Então, vamos fazer junto esse pedaço. Para gente entender bem o que está acontecendo no desenho. Então, vai fazer um aqui e o segundo. Agora eu trabalho os pontos altos, deixando um aqui. Vamos lá, olha. Um, dois, três. Então, ainda faltam mais dois. Um e dois. Então, eu fiz este pedaço aqui. Agora, eu recolho um de novo aqui. Viro ponto baixíssimo. Pego um, peguei o outro aqui. Opa, escapou de novo. Aqui, sobe três, e olha, vai passar reto agora em dois quadradinhos vazios, esses daqui. Então, eu vou fazer este aqui, que é o primeiro quadradinho. O segundo quadradinho. Agora mais dois, que são desses dois quadradinhos aqui. Chegando aqui, olha o que, que eu vou fazer. Esses quadradinhos abertos aqui. Um, dois, três, quatro. E, e é ele que determina o início do, do, do próximo motivo. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo dois e estou aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo dois quadradinhos e estou aqui. 1, 2, 3, 4, 5, pulo 2, estou aqui. E 1, 2, 3, 4, 5, pulo 2, estou aqui. Olha, gente, tem que tomar atenção, vou falar no que para vocês. É, aqui, olha, vocês estão vendo? Era um quadradinho vazio e depois começava esses. Aqui é a mesma coisa, olha, um quadradinho vazio e eu estou aqui, certo? E agora começa o que? Começa o aumento. E olha o que, que eu esqueci. Eu esqueci de preparar o aumento aqui para começar o outro bloco. Então, o que, que nós vamos fazer? Voltar aqui. Tá? Porque aqui eu vou fazer este, mas a próxima carreira precisa ter ele. Sim. Vamos lá, então, gente, ó. Desmanchei e parei aqui, né? Nos pontos baixíssimos. Eu vou subir sete correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Três é do ponto alto daqui. Então eu vou virar aqui os quatro pontos baixos, que é o rabinho que a gente precisa para fazer o aumento na próxima carreira. O que, que aconteceu para eu ter errado? Eu não prestei atenção no gráfico e no que tinha que vir na próxima carreira. Agora, gente, é só fazer o que nós já tínhamos feito. E a gente percebe esse erro muitas vezes da forma que aconteceu aqui comigo. Eu não, eu não prestei atenção, fiz, é... e, e aí o que acontece? Tem que desmanchar, ok? Então eu vou refazer aqui, eu vou encher esses dois quadradinhos, vou fazer as aberturas e volto aqui com vocês só para mostrar. Pronto, aqui tá no ponto que eu percebi o erro, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Vou e volto, e a gente já vai analisar a próxima carreira. Pronto, cheguei aqui, vamos olhar. Então, olha, fiz aqui, né? Dei o aumento, então eu tô aqui e voltei. O que, que nós vamos fazer agora? Nós vamos descer. Tudo isto aqui com ponto alto. É aqui que eu tô, eu tava apontando aqui, tava apontando errado. Nós vamos pegar esse espaço agora, vamos fazer este quadradinho vazio. Aqui. E vamos fazer aqueles cinco pontos altos que eu mostrei aqui para vocês para a gente prender na correntinha. E eu fiz feio aqui, aqui deveria ter sido feito na correntinha também, viu? Não vão atrás da Maria da Graça, não. Faz bonito, viu, gente? Prende na correntinha que fica melhor. Eu vou encher todos os quadradinhos até aqui, vou localizar vocês no gráfico porque daqui para frente é repetição. Já volto. Carreirinha feita. Agora o que que vem, gente? É é esta carreira aqui que eu estou, olha. Vou fazer dois quadradinhos vazios. Um e dois. E agora, o que que eu vou fazer? Este cheios e mais este aqui, que é esta carreira aqui que eu estou, olha. OK? E aí começa o mesmo processo que nós fizemos neste canto aqui. Nós vamos usar este aumento. Deixa eu fazer aqui para vocês. Nós vamos usar este aumento aqui. Vamos lá. Aqui no aumento tem que vir três pontos altos. Um, dois e e e e, e e e e e e entrou três. É ruim de fazer aqui. Quando eu chego neste aumento aqui, o que que acontece? Eu vou puxar a mesma coisa, gente. Nós vamos fazer Três correntinhas, que é o, o aumento que, que nós vamos voltar, aí eu puxo mais quatro para fazer este dente aqui, igual nós fizemos na, na no outro bico. Olha como é que ele fica, gente. E depois aqui, o que, que vai dar o charme? Deixa eu virar aqui melhor para vocês verem. O que me encantou nesse nesse barrado foi a delicadeza de de colocar uma florzinha aqui. Então agora, depois que a gente pregar todo o barrado, crochetar tudo, nós vamos fazer uma florzinha bem delicada e colocar aqui, tá bom? Agora eu vou fazer a faixa inteira, tá? Inteira, retorno com ela pronta. E retorno com os meus caseados prontos também. Porque eu vou ensinar a emendar para quem ainda não sabe. E vou é, pregar a florzinha que nós vamos também tecer, tá bom? Já retorno com vocês. Retornando aqui, gente, acabei toda a faixa. Olha aqui, ó, tudo bonitinho. Não arrematei a linha aqui ainda. Essa aqui é o começo. E aqui tá o final. Tá aqui, ó. Depois eu já vou sumir com ela e vou dar uma outra opção de acabamento para vocês também. É esse tipo de faixa, gente, não tem avesso nem direito. Porém, se vocês observarem aqui, ó, vocês estão vendo essa aqui e essa aqui são desses desenhos aqui. Eles, é, todas elas saíram do lado do direito. Então, a gente pode determinar o lado direito por essa aqui. Ok, mas ela não tem avesso nem direito, então não tem não tem problema não. É, aqui, olha, eu fiz a, a medição na toalha, fiz meu caseado, fiz, fiz pelo lado do direito mesmo, e eu simplesmente coloquei, olha gente, Quer ver para atrasar um pouquinho mais para cá. Não pode ficar esticando. Olha aqui, ó. Ele vai ficar bom a hora que eu fizer a emenda, ok? Então, vamos primeiro emendar. Depois, eu vou fazer as florzinhas para gente colocar aqui um detalhezinho de florzinha em branco que vai ficar muito bonito. Vamos continuar? Agora, eu vou pegar o meu caseado, olha, o lado do avesso para cima, porque o crochê tá aqui, e eu quero então que esse lado aqui fique para o lado do direito, certo? Então olha como que ele tem que ficar aqui, o direito virado para cá, porque a hora que eu fizer assim, olha, que a toalha for ficar do lado certo, o direito vai estar tá do lado certo. Então vocês vão colocar avesso com avesso, direito virado para cima. E eu vou manter a toalha pelo lado de baixo que dá mais firmeza na mão. Se quiser colocar ao contrário, também pode, mas eu acho que aqui dá mais firmeza para a gente trabalhar. Então vamos lá. Quem conhece, já faz aula comigo, sabe que eu gosto de fazer a emenda em zigue-zague. Então eu dou duas correntinhas, pego aqui o primeiro pontinho e dou um ponto baixo. Aí eu dou duas e de novo eu volto aqui no primeiro. Isso ajuda a dar estabilidade no canto, tá? Bem presinho também. Não façam solto não. Agora, gente, é assim. Ba... Fez o ponto embaixo, agora vai para cima não precisa aprender, não precisa fazer nada, porque a quantidade de caseado, lembra que nós fizemos a conta? Eu fiz a mesma conta. 51 caseados tem aqui e na barra tem 51 caseados. Então, é só pregar duas correntinhas, vem o ponto alto de cima. Duas correntinhas, vem o ponto alto de baixo. Duas correntinhas, ponto alto de cima, e assim vai até o final. Olha como fica, fica um desenho e fica perfeito. Tá bom, eu vou é, arrematar e emendar tudo e já trago ela pronta para vocês verem, e aí nós vamos fazer a florzinha e colocar a florzinha e a nossa toalha tá pronta, ok? Já volto com vocês retornando aqui, gente, daqui depois eu abro tudo, tá? Eu cheguei aqui no último, olha. Esse aqui tá preso, peguei aqui neste aqui e agora é o último daqui. Eu vou fazer o mesmo que eu fiz no começo, eu vou dar do, duas correntinhas, prender aqui, e duas correntinhas, volto aqui. Opa. Se vocês quiserem. Nossa, tá difícil de pegar a linha certa aqui. Pronto, peguei. Vocês podem aqui fazer o acabamento em ponto baixo, por quê? Porque aqui, olha, deixa eu chegar aqui que vocês já vão ver. Vocês estão vendo que um fiapinho de linha que ficou de arremate, eu já tô arrematando ele aqui no crochê mesmo. Já é um nó a menos que eu tenho que dar, tá bom? E isso para gente é produtivo, tá? O que que acontece aqui nesta carreira, ó? Nesta aqui ela é feia, sem, se a gente não der um acabamento em ponto baixo. Então eu vou descer o meu ponto baixo até aqui e vou mostrar aqui as quinas como que a gente faz para o arremate ficar bonito, tá bom? Dois minutinhos já retorno. Olha como mudou a cara, gente. Compara com esse lado aqui, ó. Tá, então é, é um capricho a mais no, no barrado de vocês. Aqui, por exemplo, vocês lá, ah, mas não quero, pode deixar sem, mas já que fez aqui, gente, fazer esse acabamento aqui em ponto baixo vai ser um dois, rapidinho. Vocês podem dar aqui uma ou duas correntinhas na quina e vira para cá. Eu vou dar uma, tá? Uma ele fica mais delicadinho e só dá aquela viradinha. Essa correntinha é para virar o trabalho, para virar o sentido do ponto aqui, ó, ok? Para virar reto para cá de novo, eu dou outra correntinha e pego bem aqui no canto. Olha como ele quina, ok? É isso que a gente quer. Então, vou mandar até aqui agora. E olha, tinha mais uma linha para arrematar aqui. Eu já tô arrematando, tá? O crochê fica bonito porque ele fica com todas as pontas sumidas aqui e, e não vai ter nó praticamente, tá? Chegando aqui na ponta, olha aqui, eu tô nesse sentido aqui. Eu dou uma correntinha e viro. Dou outra correntinha e viro bem aqui no canto, olha. Que é para ele quinar, senão ele não vai quinar, tá? E isso aqui, gente, pode ser que vocês falem, ah, mas na outra aula você fez um pouquinho diferente. Depende muito da linha, da agulha que tá usando. Então, eu gosto de fazer de diversas formas, que aí vocês vão aprendendo, tá? Olha aqui, duas aqui. Dou uma correntinha e quino ele aqui, ó. Cheguei na ponta, dou uma correntinha e viro. Eu quero fazer até aqui, porque aí depois o voltar é, é tudo igual, tá? Dois pontos baixos, uma correntinha, vira para cá. Uma correntinha, viro o trabalho. Uma correntinha que faz a quina aqui. Agora, ó, é assim. Vocês vão fazer a quina aqui. Uma correntinha vira. Faz bem aqui no canto, tá vendo? Uma correntinha e vira. Em cima também, olha. Para ele fechar aqui, ó. Cheguei bem aqui no canto, uma correntinha e vira. E assim vai, gente. Tá? Isso aqui rapidinho faz, não leva tempo e olha a diferença, gente. Ó a diferença. Tá? Eu prefiro com acabamento Ok, então agora vamos fazer as florzinhas e aí a gente já vai aplicar e o nosso trabalho já tá pronto. Já volto com vocês. Fazer essa florzinha, gente, ela é bem fácil. Antigamente eu fazia ela com as correntinhas, né? Com o círculo mágico, agora ela vai ficar muito mais fácil. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu fiz o círculo mágico, vou puxar três correntinhas e mais. Cinco pontos altos, perdão, quatro pontos altos. É um total de cinco pontos altos que eu quero: um, dois, três, peraí, que pegou aqui, três e quatro. Tá, então, um total de cinco. Agora eu dou um pontinho baixo aqui. Puxo de novo cinco pontos altos, olha. Um, dois, três, três. Estou apanhando hoje, gente. Três, quatro e Cinco. outro ponto baixo Vamos fazer mais duas vezes isso aqui já retorna Pronto um dois três quatro gominhos. Quando eu faço quatro eu já ponho o ponto baixo aqui também já deixa ele colocadinho e fecho o círculo. Cuidado para não fechar a pétala por fora, porque como a linha é fina, gente, ela vai ficar super delicada. Olha aqui. Eu já dei essa florzinha, mas para não ficar com aula separada, eu vou explicar aqui de novo, tá? Olha o que eu vou fazer agora. Aqui de quatro pétalas, eu vou querer fazer seis. Então, ó, vira do avesso, Aí, vocês vão fazer assim: ó, três correntinhas. Uma, duas, três. Sabe onde eu fiz o ponto baixo? Vocês vão pegar aqui por trás, Esse é uma alça que eu tô fazendo no avesso, tá? Pega o ponto baixo aqui, passa a agulha por dentro e fecha aqui com um ponto baixíssimo. É, põe quatro correntinhas, gente. Faz tempo que eu não faço aqui. Quatro. Vem aqui no ponto baixo e fecha com um baixíssimo, ok? De novo, um, dois, três e quatro. Vira para cá, fecha aqui, ó. Puxa aqui, vai. Ba... Baixíssimo. Escapa, viu, gente? Eu tô fazendo, olhando na tela, a agulha é fina. Mas a gente tem que fazer essa alça, senão não vai conseguir dar o formato da florzinha, tá? De novo, ponto baixíssimo. E de novo, um, dois, três e quatro. Essa última eu vou prender aqui no próprio ganchinho aqui que eu fiz, na própria alça. Tá, afasta bem essa linha aqui, mas não corta, não que vocês vão precisar dela, tá? Olha, aqui, eu fecho aqui com ponto baixíssimo, e a alça tá toda feita, ok? Agora é assim, gente, vira pro direito de novo, dá uma tombadinha aqui. Dá uma correntinha só. Olha o que que nós vamos fazer. Aqui põe os cinco pontos altos. Um, do, dois, três, quatro e cinco. Empurra bem para cá. Fecha um ponto baixo. Aqui nós vamos dividir dois pontos altos nessa alça, um, dois e três nessa próxima. O que que acontece? Vai ficar uma pétala intercalada nas duas, então vai virar seis pétalas. Olha aqui, empurra bem para cá e faz o ponto baixo. Tá vendo? Tem que dar um jeitinho. Agora, de novo, cinco pontos altos: um, dois, três, quatro, e cinco. Empurra um pouquinho e faz o ponto baixo. Olha aqui como é que fica, olha aqui, ó. Tá? Aí vai de novo. O que nós fizemos nesta aqui, nós vamos fazer na próxima também. Na, nas outras duas alças, nós vamos colocar três pétalas. Então, vai. Cinco pontos altos aqui. Essa argolinha tá muito aberta aqui. Um. Dois. Três. Quatro e cinco. Fechou aqui. Agora pode ser: vocês podem dividir como vocês quiserem. Duas para um lado, três para o outro, três aqui, duas no outro lado. Isso não afeta porque a pétala ela vai ficar um conjunto só e pronta e gente vai ficar tudo branco no branco vai ficar coisa mais linda e aqui os últimos cinco pontos altos um dois três quatro e cinco, vem aqui e ferra. Opa, escapou. E fecha com ponto baixíssimo. Faz uma correntinha. Eu não trouxe tesouro, então vai na mão mesmo, gente. E aqui, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão deixar esses dois fios aqui. Para quando a gente pegar agora que nós vamos pegar a faixa inteira, nós vamos costurar, com, nem costurar, nós vamos amarrar com, com esses fios mesmo. Tá bom? Olha que bonitinha que fica. Ok? Então vamos agora colocar as florzinhas. Até já. Pronto. Agora que eu acabei as florzinhas, eu já fiz as minhas aqui. Eu tenho seis que são para os seis bicos. O que, que eu vou fazer, gente? Tem pessoas que optam, né, a fazer com cola. Eu sou filha da Dona Aurora e eu já não gosto, tá? Eu gosto de costurar é, a florzinha. Então, o que, que nós vamos fazer, gente? Nós vamos pegar uma das pontas. Vocês aqui mesmo vocês podem dar um nozinho cego aqui, olha, tá? E deixa só uma ponta. Isso aqui vai ficar por baixo, né? Então, pode deixar um pouquinho aqui, não tem problema. Aqui vocês pegam a agulha de tapeceiro. Aqui, olha. E vamos achar, cada um vai, vai aplicar como, como preferir, né? Vocês podem colocar, deixa eu pegar uma solta aqui. Vocês podem colocar aqui. Quem quiser pode colocar aqui. Eu vou colocar as minhas aqui. Tá bom? Então, como que eu vou fazer? Simples, gente. É só dar uns pontinhos. Vocês vão estabelecer o lugar. Olha, escolhe o lugar. Então, eu vou querer que fique aparecendo esse quadradinho vazio. Aqui eu vou e costuro todas elas com pequenos pontos aqui. Tá, esses pequenos pontos, gente, é só para segurar é, a flor, tá? Não precisa ser aquela é, costura muito repuxada, não precisa, tá? É só vocês pegarem aqui esse quadrinho que tá ficando por baixo dela, e, e dar os pontos, olha, segurando a florzinha aqui. Ok? Então eu vou pontear seis florzinhas e já retorno com vocês para a gente ver o trabalho completo, tá bom? Até já! Prontinho, gente! Olha que coisa linda que ficou a nossa toalha de rosto! Ok? Isto aqui agora no gráfico eu vou colocar a contagem para a toalha de banho na medida que eu tenho aqui e aí já fica fácil para vocês calcularem, tá bom? Aqui, gente, a florzinha é o charmezinho. Quem não quiser colocar, não precisa, tá bom? Mas olha que encanto que ficou, ok? Então eu espero que vocês tenham gostado da aula. Aproveitem e façam lindos trabalhos, gente. E até a nossa próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.